A cerimônia do jaleco é uma solenidade tradicional para vários cursos da área da saúde. Ela marca o início da vida acadêmica e simboliza o momento em que o aluno se compromete com a caminhada profissional. Pela primeira vez, o UNEC reuniu estudantes do curso de enfermagem e seus familiares para celebrar esse momento. Essa é uma cerimônia de boas-vindas ao aluno, ao acadêmico do curso de graduação em enfermagem e ao contato da família desses alunos com a instituição, com o campus, para que eles possam estar também junto acompanhando a vida acadêmica desses alunos. Tem um simbolismo importante o uso do jaleco para nós profissionais de saúde e assim os alunos entendem e valorizam a importância desse símbolo do jaleco e assumem para si essa responsabilidade do cuidar em saúde. O jaleco é um instrumento de trabalho para muitos profissionais da saúde. Mais do que um item de proteção, nesse tipo de cerimônia, vesti-lo ganha um significado afetivo. Eu vim de muito longe para estudar aqui. Eu moro nos Estados Unidos e escolhi a dedo a UNEC para me formar como enfermeira. Eu estou realizando um sonho. Então, tudo isso aqui, essa cerimônia de jaleco, para mim, eu fico até emocionada de falar, porque é um sonho virando realidade. É muito importante. Meu filho veio comigo, minha irmã. Meu pai, infelizmente, não pôde vir. Mas é muito importante, eu estou muito emocionada. Para mim, no caso, acaba sendo mais emocionante porque eu já sou técnica, né? Aí já está aumentando a graduação, para mim é uma grande felicidade. Usados a partir da Idade Média como proteção contra a peste bubônica, os jalecos nem sempre foram brancos. Eles eram de cores escuras e naquela época pensava-se que quanto mais sujo eles ficavam, mais prestígio tinha o médico ou o enfermeiro. Só depois se descobriu que a falta de higiene aumentava a incidência de doenças e então os jalecos passaram a ser brancos. Desde a Idade Média, se começou a perceber a necessidade do uso de jalecos para a proteção do profissional de saúde, o próprio conhecimento da microbiologia, na transmissão das doenças a partir do contato profissional-paciente. Então, é um objeto que vem evoluindo ao longo dos anos.